A Federação das Câmaras dos Dirigentes Lojistas do Estado vai coordenar o projeto Comércio Seguro aqui no Rio Grande do Norte. O projeto ele foi lançado nesta quarta-feira, dia 1º de julho, e já iniciou as ações junto às outras 32 CDLs que existem no Rio Grande do Norte. A campanha Comércio Seguro visa preparar e orientar consumidores, lojistas e colaboradores na retomada das atividades comerciais. O consumidor do estado do Rio Grande do Norte vai voltar às compras, vai aquecer novamente a economia do nosso estado. E esse consumidor espera encontrar um ambiente saudável, seguro, que lhe garanta saúde e não contaminação da Covid-19. Pensando nisso, a Federação das Câmaras de Dirigentes Lojistas, junto às CDLs, elaborou um programa chamado de Comércio Seguro, que visa atender aos protocolos governamentais, atender toda a exigência dos dias atuais e dando assim segurança e garantia ao nosso consumidor e também aos nossos colaboradores. Nós vamos retomar a economia, mas vamos retomar com responsabilidade. CDL Mossoró participando dessa campanha ativamente, convida todos os empresários e também os consumidores a se engajar nessa campanha do comércio seguro para que a gente tenha uma retomada tranquila, sem um retrocesso em função do aumento de casos da pandemia. Para a execução da campanha, a FCDL preparou uma cartilha com os protocolos de segurança estabelecidos pelo Plano de Retomada do Governo do Estado e da Organização Mundial de Saúde. Para receber o selo Comércio Seguro, o lojista precisa seguir todo o protocolo. Esse selo do Comércio Seguro, ele é um selo que o objetivo dele é provar ao cliente que aqui, nesse estabelecimento, nós estamos seguros. É dizer a ele que eu estou cuidando da vida dele, dos meus colaboradores, da minha. Eu estou contribuindo para que tudo isso passe. Então, nesse momento, você mostrar que tem higienização, que lá dentro do seu estabelecimento é como a casa dele, passa segurança, isso faz uma enorme diferença no seu resultado financeiro. O lançamento da campanha aconteceu de forma virtual no canal do YouTube da FCDL do Rio Grande do Norte. E está gravado e disponível para quem quiser mais detalhes a respeito do projeto. Luísa Mendes para Notícias da Câmara.